Hoje até domingo, a concessionária Rota das Bandeiras estima receber 687 mil veículos pela operação Corpus Christi nas rodovias que integram o corredor Dom Pedro. Aqui na rodovia Professor Zeferino Vaz, a concessionária estima passar 111 mil veículos pelas praças de pedágio da rodovia. Os motoristas deverão ficar atentos aos limites de velocidade de cada rodovia e também todos os ocupantes utilizando cinto de segurança. Henrique Oliveira, de Cosmópolis.